O presidente Jair Bolsonaro, na sua contagem, destaca as obras da ferrovia de integração oeste-leste. Fiol estão a todo vapor. Essa ponte fica entre os municípios baianos de Guanambi e Caetité. Em breve, três passarão pela estrutura. Rumo ao porto de Ilhéus da Bahia. Ao todo, a Fiol terá 1.527 quilômetros e ligará o porto a Figueirópolis, no Tocantins. Empregos, desenvolvimento e meio ambiente é o que promete o presidente Jair Bolsonaro após a conclusão da obra. Fonte Ministério da Infraestrutura